Galerinha, e aí galerinha, salve, salve, tudo bem com vocês? sou o professor Mariano Júnior de História e te, tive aqui o prazer de ser convidado pela galera massa do Enem Action para a gente bater esse papo a respeito de história, um recorte específico, pensado por todo, todos nós. Para que nós possamos é, fazer com que o seu desempenho melhore, potencializar o seu aprendizado e seu desempenho na prova. Por que, é que eu estou dizendo isso? Pelo seguinte: é, nós fizemos, obviamente, uma análise das provas do Exame Nacional do Ensino Médio, e aí nessa análise, nós buscamos identificar os temas recorrentes. Mas, sobretudo, os temas recorrentes nos últimos cinco anos. Assim como outros vestibulares e outros concursos, o Enem acaba tendo ali um DNA, acaba tendo ali uma característica, uma série de características específicas, e aí nós nos propusemos a trabalhar com elas. Dando uma informação, quando a gente fala do Exame Nacional do Ensino Médio entre 2017 e 2021. E aí, eu vou trabalhar algum desses temas hoje, mas aconselho você que está nessa reta final de preparação a dar uma olhada é, com maior dedicação naquilo que eu vou falar. Nos últimos cinco anos, nós tivemos 38 questões de história do Brasil, 41 questões de história geral. Das de história do Brasil se dividem se dividiram em Nove, eu disse nove questões de Brasil colônia, nove questões de Brasil império e 18 de Brasil república. Adivinha é, um dos temas que nós vamos trabalhar? Nós vamos trabalhar é, Brasil república, porque não é a república toda, há uma, um olhar mais específico em relação à primeira república e à era Vargas. E quando se fala de império, há também Brasil Imperial, há também um recorte específico. Qual é esse? O Segundo Reinado, sobretudo a questão do negro e da negra na sociedade brasileira. Trabalho, cultura, resistência, espaços de sociabilidade. Então, o Exame Nacional do Ensino Médio, em relação ao Segundo Reinado, prioriza ou deu uma maior atenção à questão negra nos últimos cinco anos e em relação à república ele deu uma olhadinha ali com mais carinho para a primeira república e dentro da primeira república dois subtemas não falei aí da escravidão do negro e da negra no segundo reinado falando se de primeira república nós temos dois eixos principais o primeiro que eu considero massa porque, teoricamente, os alunos têm um passeio mais tranquilo por ele, é a questão da organização da política brasileira durante esse período, que vai de 1889 até 1930, a Primeira República. Nesse período, nós temos nas questões do Exame Nacional do Ensino Médio, cobrando política dos governadores. Política dos governadores já perguntaram duas vezes de maneira objetiva. Tem um texto do Campo sales tem o um comando, e você identificava ali os grupos sociais, as práticas políticas e tal. Muito clara, muito objetiva, certo? Então, política dos governadores, política do café com leite, voto de cabresto, curral eleitoral, ou seja, os conceitos clássicos a respeito da política do Brasil nesse período. E também é comum que eles peçam para que o aluno, a aluna, é, observem as revoltas acontecidas no período da Primeira República e perguntam-se a respeito dessas rebeliões. Geralmente buscam saber as motivações e as consequências. Aliás, motivações, como o Estado encarou e enfrentou essa situação e as consequências da mesma. Beleza? Então, é importante que você se debruce aí nesses temas. Ah, professor Mariano, mas aí vai ter essa live, eu vou resolver alguns. O senhor vai resolver aí algumas questões, alguns tem, comentar alguns temas, mas se eu quiser dar uma olhadinha a mais e tal, você vai lá na plataforma Ene Action você vai ter alguns vídeos sobre esses temas e outros, por exemplo. Era Vargas, a gente não vai trabalhar aqui hoje. Você tem lá uma sequência espetacular de vídeos tratando do tema, ok? De história geral, que falei que eram 45 questões no Enem dos últimos cinco anos. De história geral, dessas 45 questões, eu tenho 18 de história contemporânea e 12 de idade moderna ou história moderna. Essas de história contemporânea, temporalmente, elas vão ali até o pós-segunda guerra. Dificilmente vem alguma coisa pós-Segunda, aliás, é história mais recente. Pega ali descolonização afroasiática, recua um pouco para a Guerra Fria, Segunda Guerra, nazifascismo, fascismo, tema forte, e fica mais ou menos por aí, falando-se de século XX. Do século XIX, eles simplesmente adoram, são gamados de maneira muito clara na Revolução Industrial e nos impactos sociais e econômicos que essa trouxe para a sociedade urbano-capitalista. Beleza? feita essa introdução, esse papo inicial para orientar seus estudos, reforçando que você vai lá nas redes sociais da Nené Action você vai na página é, do portal em si, enection.com.br. Repito, você terá uma série de vídeos e materiais muito legais a respeito, não só dos temas de história, que é o que eu estou tratando agora, mas também das outras disciplinas. Beleza? Vamos aqui. Vou abrir aqui para mim a primeira questão. Vamos lá. Abrir para todos nós, né, na realidade. Tomar aqui uma aguinha. A primeira questão, galera, eu vou chamar a tua atenção, se você ainda não faz isso, é uma dica de centavos. Pô, professor, eu queria uma dica de milhões. Mas conquista em estudo é fruto de um caminho, é fruto de uma luta, de um acúmulo. Você vai juntar esses centavos de hoje com os centavos dos seus estudos nos outros dias e vamos fazer esses milhões nos dias da prova do exame nacional do ensino médio. Qual a dica muito importante que eu quero te dar? As questões do Enem elas terão é, um sentido maior para ti, uma clareza maior do que está sendo pedido quando você começa pelo comando da questão, antes de ler o texto, antes de olhar as alternativas se concentre no comando, aconselho você na hora da prova a grifar o comando, olhar o que é mais importante. Por quê? Porque nós sabemos que nessa prova você tem a alternativa correta e os itens distratores. E é uma característica desse tipo de prova que eles peçam, ou melhor dizendo, que eles apresentem entre os itens distratores, na maioria das vezes os quatro, Temas ligados à questão. E aí, na hora que você tá lendo ali, a pressão da prova, tua cabecinha às vezes viajando e tal, tu vê uma alternativa que faz sentido, tu vai lá e marca. Mas não tem a ver com o tema, tem a ver com o período histórico, mas não tem a ver com o quê? Com o comando da questão. Aí vamos lá. O que é que diz o comando dessa primeira questão? Diz assim. A instabilidade política do país, ao longo dos períodos mencionados, foi recorrente da ou das. Aí vamos lá, vamos entender o comando. Ele quer saber da instabilidade do no país, no caso do Brasil, ao longo dos períodos mencionados, e ele dá a entender, dá a entender não, deixa bastante claro que Há um motivo central para essa instabilidade ter ocorrido nos diferentes períodos. Pronto, então vamos identificar os períodos. Diz assim: depois da independência, em 1822, o país enfrentaria problemas que com frequência emergiram durante a formação dos Estados Nacionais da América Latina. Em muitas regiões do Brasil, essas divergências foram acompanhadas de revoltas inclusive contra o imperador Dom Pedro I. Com a abdicação deste em 1831, o país atravessaria tempos ainda mais turbulentos sob o período regencial. Aí vamos lá. Os dois períodos é o período depois da independência e primeiro reinado. E aí o final do texto, com a abdicação desde 1831, o país atravessaria mais turbulência no regime regencial. Então, quais são os dois períodos que têm estabilidade? Primeiro reinado e regência. E nesses dois momentos, o que é que eu posso apontar como algo em comum? Ah, ainda tem uma coisa importante no texto que é foi também comum e banal nos estados nacionais da América Latina. Aí vamos lá. Alternativa A disputas entre as tendências unitarista e federalista. Quando essa questão caiu no exame nacional do ensino médio, muitos alunos erraram por um fator bem interessante, que era simplesmente não saber o que era unitarista e federalista. Então, sempre que você vê essa palavra, essas palavras, você vai lembrar de que unitarismo significa dizer que o poder está concentrado. Na capital e nas mãos do governante. Federalismo, o poder está dividido entre os entes federativos, entre as províncias ou entre os estados. Províncias ou estados possuem autonomia. O que significa ter autonomia? Ter um governo próprio eleito por aqueles que habitam aquele estado ou província. Ter uma força militar própria. E ter um conjunto de leis próprios, também elaborado por pessoas que de lá são e por quem lá vive foram eleitos. O Brasil hoje é uma república federalista. Então, nossos estados têm autonomia. Cada estado tem governador, tem a Assembleia Legislativa, que é quem elabora as leis estaduais. E todos têm a mesma organização de força militar polícia militar. Polícia Civil e Corpo de Bombeiros. E aí, essas disputas entre quem queria centralizar o poder e quem queria descentralizar estão presentes, tanto no primeiro reinado quanto no período regencial? E a resposta, meu príncipe e minha príncipa, é que sim, estão presentes. Quando eu olho para a Confederação do Equador de 1824, porque é que Pernambuco, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba se rebelaram, não aceitavam o autoritarismo de Dom Pedro I, configurado a partir de quê? Do fechamento da Assembleia Nacional Constituinte. Por isso que você tem o um choque entre o centralismo ou unitarismo do imperador e o federalismo proposto por essas províncias que citei há pouco. No período regencial nem se fala, né, amiguinhos? Temos as Revoltas da Cabanagem, é, Balaiada, Revolta da Sabinada, Revolta Farroupilha, tem a Revolta dos Malês, mas é uma questão mais vinculada à questão negra, então não vamos incluir aqui. Ocorre no período regencial, mas não tem a ver com essa disputa local aqui. tá bom? Vamos eliminar aqui as outras alternativas. Alternativa B, tensão entre as forças do Exército e marinha nacional não havia esse choque entre as armas brasileiras de tal maneira que tenha trazido instabilidade seria um equívoco marcar bem a C dinâmicas demográficas nas fronteiras amazônica e platina tivemos problemas <coughs> perdão tivemos problemas de ocupação demográfica na região platina sim no sentido do estado brasileiro querer levar mais gente para lá não é porque estava faltando gente, ao contrário, estava sobrando e disputando. Então está errado. E na região amazônica era uma área sem presença de brasileiros ou de portugueses. Alternativa D. Extensão do direito de voto aos estrangeiros e ex-escravos. As elites brasileiras nem debateram esse tema. Estrangeiros e ex-escravos sequer participavam do processo político nacional. Um ou outro com a duras penas é que conseguia isso. E a alternativa é reivindicações da ex-metrópole nas esferas comercial e diplomática. Em relação ao primeiro reinado, nós ainda vamos ter algumas rusgas internas e externas provocadas por esse contato, essa aproximação aí dos portugueses com o imperador e etc. Mas no período regencial é uma questão superada. Não há mais nenhum tipo de disputa, não há nenhum tipo de enfrentamento entre Portugal, entre os portugueses e o Estado brasileiro. Ok? Então, por isso que a alternativa correta é a A, disputas de tendência unitarista e federalista no primeiro reinado e na regência. E no segundo reinado, professor Mariano, ô, oh, meu príncipe, não tem, não tem, porque Pedrinho II pense num homem de mão pesada. Repressor eficaz e violento, não teve para ninguém, não. Todos que se levantaram e se chocaram contra ele se deram muito mal. No segundo reinado, é o um unitarismo dominante assim de forma significativa. Segunda questão que nós vamos tratar hoje diz assim: o movimento abolicionista que levou à libertação dos escravos pela lei áurea. Em 13 de maio de 1888 foi a primeira campanha de dimensões nacionais com participação popular. Nunca antes tantos brasileiros se haviam mobilizado de forma tão intensa por uma causa comum, nem mesmo durante a Guerra do Paraguai, envolvendo todas as regiões e classes sociais. Carregou multidões a comícios e manifestações públicas e mudou de forma dramática as relações políticas e sociais que até então vigoravam no Brasil. O que é que diz o comando? O movimento social citado teve como principal veículo de propagação um o A. O que é que a questão está solicitando a você? Que você identifique o veículo de propagação do movimento citado. Qual é o movimento citado? Movimento abolicionista. O que, como, de que maneira o movimento abolicionista divulgou as suas ideias? Duas alternativas, ou do, do, dois é, distratores, é, acabaram atraindo os alunos que erraram essa questão. Quais foram? A alternativa B, que fala do oficialato militar, e a alternativa C, da corte palaciana. Por que, é que as pessoas foram aí Por, nessas duas alternativas, que estão erradas, repito, porque elas leram o texto e não se ativeram ao comando. O comando está perguntando qual o veículo de propagação do movimento social, que é o abolicionista. Ele não está perguntando que grupo social. Aderiu à causa abolicionista, que seria o oficialato militar. Ele poderia também, o aluno, se fosse falar de grupo social ou de ação política, colocar a Corte Palaciana, porque ao lado de Dom Pedro II e Princesa Isabel, teremos notórios abolicionistas na corte, como Joaquim Nambuco, como Luiz Gama e etc. Mas não é isso que está sendo perguntado. É o veículo, e o veículo de propagação é a imprensa escrita. O veículo de propagação foram os jornais da época. É comum os alunos verem livros, apostilas, charges ou nas suas pesquisas autônomas é a capa da chamada Revista Ilustrada, do jornalista ítalo-brasileiro é, De Agostini. Mas ele é um exemplo que teve impacto nacional. No caso de outros estados, como o estado do Ceará, que foi pioneiro no processo de abolição, foi quatro anos antes do restante do país, em 25 de março de 1884, você tinha uma, é, um jornal chamado O Libertador, que tinha grande capilaridade dentro da sociedade cearense. E aí, não só no Ceará, mas no Rio de Janeiro, com a revista Ilustrada e outros jornais com gêneres esse movimento vai conseguir uma comunicação eficaz com a população, divulgando suas ideias e a necessidade de abolir a escravidão. Então, portanto, a alternativa correta é a. E aí, me permita, por favor, chamar sua atenção para alguns aspectos importantes desse tema do fim da escravidão. É porque, repito, que é um dos temas mais comuns e dos mais fortes no Exame Nacional do Ensino Médio. Beber aqui uma aguinha rapidinho. É um dos temas mais fortes. Sempre lembrar que a abolição da escravidão foi um tema que levou um longo, longo e controverso processo, como eu coloquei aí, com inúmeros grupos sociais em disputa. Grupos a favor, grupos contrários, projetos convergentes, projetos divergentes. Primeira coisa que você jamais deve esquecer a respeito da, do processo abolicionista, que é uma luta negra, acima de tudo é uma luta negra. É uma luta negra porque foram eles os primeiros a lutarem. O engajamento da sociedade brasileira intelectualizada, dos meios urbanos, elite classe média dar se á de forma intensa na segunda metade do século XIX, enquanto que a comunidade negra escravizada, liberta ou livre, lutou durante os 300 anos de escravidão é que assolaram aí esse país. Aliás, 350 anos de escravização em massa de negros. Então, primeiro a luta dos negros. Segundo, contou na sua reta final. Com a participação é, aguda e o interesse agudo da Casa Real, Dom Pedro II e Princesa Isabel. Por que, que eles se dedicaram tanto a isso? Acreditavam que, de fato, a escravidão era um sistema é, nefasto, não deveria prosseguir, mas como as elites brasileiras eram escravistas, Dom Pedro II fez ali um jogo de aliança com esse povo durante seu longuíssimo reinado. De 49 anos, mas chegou o um momento que ele decide encarar o desafio de dar os primeiros passos aí para abolir a escravidão. Um outro interesse para alguns historiadores, como Boris Fausto, um dos maiores interesses dele, <coughs> perdão, em abolir a escravidão, é que ele queria formar um Estado-nação, para formar um país. Agora, uma teoria bem. Geografia sexto ano. Para que eu tenha um país, eu preciso de três elementos básicos. Eu preciso de um território, o Brasil tinha. Eu preciso de um Estado, o Brasil tinha, mas eu preciso de um povo. E aí o Brasil não tinha. Como não, professor Mariano? Não tinha um povo. Não havia identidade de 80% da população com Dom Pedro II, pelo simples fato desse 80%, que é o número que eu cito. Ser formado de negros escravizados. Isso no ano de 1850. Então era necessário que pessoas livres habitassem esse país. E aí ele decide lutar contra a escravidão. Aí também não devemos nos enganar e imaginar que príncipe maravilhoso, que homem, que homem fantástico é Dom Pedro II. Aí, galera, tem um outro lado. Ele queria acabar com a escravidão, queria o Estado-nação mas ele queria um estado nação branco. Ele vai dispensar os negros do trabalho escravo, mas não os quer como nação, porque não acreditava na sua fidelidade à coroa e nem que eles trariam algum benefício para o país, por serem considerados inferiores, certo? A crise do escravismo, ela se torna mais aguda por causa do movimento abolicionista. Acabamos de falar dos jornais da imprensa escrita como grande veículo de comunicação. Mas os abolicionistas, além dos jornais, vão organizar vão, vai ter os jornais, a imprensa escrita, vai ter evento beneficente para arrecadar fundos e comprar pessoas escravizadas para depois dar-lhes as alforrias. Comícios, debates, poesias. Haverá toda uma, uma construção de uma cultura abolicionista nos grandes centros urbanos, voltada principalmente para quem? Para os não escravizados, sobretudo para os brancos. O grande objetivo do movimento abolicionista era denunciar o quão a escravidão era ruim e conscientizar as pessoas dos males da escravidão. para professor Mariano. Quer dizer que as pessoas não sabiam que a escravidão era algo terrível? Não, a maioria não sabia não. A escravidão era tão comum e tão institucionalizada que as pessoas nem percebiam a gravidade da violência que as pessoas escravizadas eram submetidas. Vou dar um exemplo simples, você vai lembrar. É comum todos falarem sobre o tema, ou quando estão falando sobre o tema, citar Castro Alves, poeta baiano magnífico, e seu livro, seu poema Navio Negreiro. Meu amigo, Navio Negreiro foi escrito. E publicado em 1865. Já havia 15 anos que não havia mais tráfico da África para o Brasil. Os escravos aqui eram traficados entre as províncias, num nível de sofrimento menor, menor, mas não era um, livra... um livramento de sofrimento. Era um sofrimento menor do que havia na, na viagem transatlântica África-Brasil. Meu príncipe e minha príncipa, Sabe o, que acontecia? Sabe o que aconteceu quando esse poema foi publicado? As pessoas se escandalizaram ao saber que os negros eram capturados em suas tribos, ou países ou reinos, enfiados dentro de um navio negreiro maldito, trazidos de lá para cá com pouca água, pouca comida, muitas vezes sem sair do porão por dias, apanhando, mulheres sofrendo violência sexual, doentes sendo. Jo... Quem adoecia durante a viagem era arremessada ao mar para que morresse era uma tragédia total e as pessoas não sabiam então um dos grandes feitos do movimento abolicionista foi exatamente mostrar esses absurdos esses dois essas duas figuras que estamos mostrando aí na tela Luiz Gama e André Pinto Rebouça, vou voltar aqui um slide e José do Patrocínio são três nomes que você deve lembrar não só para a sua prova mas para a sua vida enquanto cidadão brasileiro para compreender que haviam homens e mulheres magnificamente corajosos e inteligentes que romperam todas as barreiras possíveis e imagináveis para alcançar posições de destaque dentro da sociedade escravista para poder denunciar também parte desses absurdos Cita entre as mulheres Maria Firmina de Jesus, maranhense, autora de romance, Romance Úrsula, em que ela mostra o cotidiano de famílias negras em São Luís. E famílias escravizadas, famílias libertas, mostrando o negro na sua vida comum, sem ser escravizado e sendo escravizado. Aí imagine aí uma mulher negra no século XIX. Era em 1850, mais ou menos, fazendo a coisa dessa. Era romper todas as barreiras. E o movimento abolicionista branco, igualmente importante ao negro, mas com uma observação que acredito vale a pena. É, havia preconceito, viu, dentro do movimento abolicionista branco. Eles, ao lutarem, lutavam de verdade, com afinco e dedicação pela abolição, não significará. Em hipótese alguma, que eles veem o negro como igual. Negro é inferior, não é igual. Tá certo? A jurisdição abolicionista. A abolição não veio de uma vez, foi meio que dada a conta-gotas, ou veio à tona a conta-gotas. Você teve duas grandes disputas no entorno disso. Primeiro, convence... ah, é, três. A primeira, convencer o Estado brasileiro a aprovar essa legislação abolicionista. E aí, foi com muita confusão e muita manifestação que os abolicionistas pressionaram e Dom Pedro II vai aprovar as leis. O professor você acabou de dizer que ele era a favor da escravidão ou da abolição. Ele era a favor da abolição, mas queria manter o apoio dos grandes senhores de escravos. E aí ficava numa jogada dúbia. Segunda batalha: abolir ou manter a escravidão? Aí tinha galera a favor da manutenção da escravidão e outros que queriam abolir. E a terceira batalha é: se vai abolir, quem é dono de escravizado vai ser indenizado ou não será indenizado? Que havia aqueles senhores de escravos que perceberam que a abolição ia rolar, mas eles não queriam perder na visão deles, na cabeça deles, o dinheiro que haviam investido para isso. Dessa forma, você terá. Uma disputa interna aí entre aqueles que apoiavam a abolição em debater se eram a favor ou contra a indenização. Essa legislação abolicionista, como eu disse há pouco, veio a conta-gotas. Primeiro, a lei do ventre livre determinou que todas as crianças nascidas a partir daquela data estavam livres. No entanto, a lei continuava e dizia que, Além de serem aliás, para serem livres, se fazia necessário que o Estado brasileiro indenizasse os proprietários, a não ser que os, as crianças trabalhassem ali até os 21 anos. Não foi necessário praticamente que nenhuma trabalhasse, que houve uma série de acordos entre os negros escravizados e os fazendeiros, mas também rebeliões, confrontos e atritos, e a lei foi sendo implantada aos poucos no Brasil inteiro. Em 1885, a lei do sexagenário o Salaiva Cotegipe chama a sua atenção para essa lei, da mesma maneira que praticamente todos os professores o fazem, que essa lei vai libertar todos os escravizados com mais de 60 anos. Quase nenhum. Pouquíssimos. Foi uma lei meio mais criada para Dom Pedro dar uma satisfação ao movimento abolicionista do que qualquer outra coisa, para tentar dizer que estava fazendo algo. Por que, é que ele se sentiu nessa obrigação? Galerinha, a lei do ventre-livre é de 1871. A lei Saraiva contra a é de 1885. São 14 anos de intervalo. É, já era para ter abolido a escravidão aí. E o Dom Pedro ali enrolando. Mas não podemos julgar a importância dessa lei para quem recebeu a liberdade. Com certeza foi importante. O movimento abolicionista vai acabar se radicalizando. Destaca aí o grupo dos caifás que atuavam no Rio e São Paulo. O que era considerado essa radicalização é a galera que se cansou de escrever em jornais, fazer jantares beneficentes e tentar um diálogo com os escravistas e partiram para a ação. A ação era o quê? Entrar nas senzalas, atacar as fazendas, entrar nas senzalas, libertar as pessoas negras, facilitar a falsificação de documentos de alforria e liberdade, soltar essa galera. Isso começou a se tornar cada vez comum e fugas em massa começaram a amedrontar a parte da elite nacional, para que, enfim, em 1888, fosse assinada a Lei Áurea. É o fim da escravidão sem indenização, no entanto, deixando os homens e mulheres negros perdão é em exclusão, marginalização social completa. Marginalização social por quê? Beleza, não somos mais escravos, é uma conquista, é algo fantástico, mas esse homem e essa mulher negra são cidadãos? O Estado Imperial não respondeu. Podem votar ou não? Podem frequentar escolas? É permitido um casamento interracial? Podem se tornar membros do clero? O Estado se silenciou. A Lei Áurea ela é, ao mesmo tempo, ovacionada por sua importância, acabou com a escravidão, é um fato muito forte na nossa história, mas, ao mesmo tempo, ela é criticada por ser simplória se demais e não ter enfrentado os problemas reais day after, no né, dia seguinte, à abolição da escravidão. Outro debate a respeito da Lei Áurea é a respeito da Princesa Isabel. Nessas duas. Aí você tem a imagem da Princesa Isabel, a fotografia dela, e do outro lado, você tem aí o quadro. Do Pedro Américo, chamado ó, A Libertação dos Escravos do Pedro Américo. Pessoal, é legal o Pedro Américo, ele é o pintor do nacionalismo brasileiro, aí na virada do século XIX por XX. Esse cara pintou o quadro Grito de Ipiranga, em 1888, pintou o quadro Tiradentes Esquartejado, em 1892, já na República, e no ano que foi proclamada a República, tem aí a libertação dos escravos. Qual é o problema desse quadro a libertação dos escravos que levantou críticas? Olha aqui ao fundo, eu tenho a princesa Isabel sentada ao trono. Eu tenho aqui toda uma corte de mulheres brancas, anjos e tal, e os negros estão na condição de subalternos. Há a abolição, mas eles são retratados como pessoas que foram meramente beneficiadas aí pelo Estado brasileiro. E sabemos, como dito na introdução do tema, que não é assim. O negro foi protagonista na luta contra a escravidão desde o primeiro momento. Tanto que o movimento negro brasileiro acabou criando uma data própria para celebrar a sua memória e sua luta, que é o Dia da Consciência Negra, em novembro, celebrada na data de 19 de novembro, porque é o Dia da Morte Zumbi. E aí é um, é um homem negro que liderou uma, um grande movimento negro e por isso eles buscam essa identificação maior, ou seja, uma peleja da memória aí em torno da lei áurea, ok? Ó, tudo que eu falei é absurdamente comum nas questões do Exame Nacional do Ensino Médio, você depois vai lá no site da Action para reforçar isso que a gente estudou sobre o segundo reinado. Aí vamos dar uma olhada agora em mais duas questões, mas a respeito de quê? A respeito da Primeira República, como havíamos combinado no início dessa nossa conversa, no início dessa nossa aula, certo? Só beber mais um pouquinho d'água aqui. Como havíamos conversado no início da aula, o tema da Primeira é República. Ele geralmente cai vinculado à estruturação política e aos movimentos de rebeldia, de resistência. Aí vamos dar uma olhada aqui no comando da questão. Diz assim: a restrição, à participação eleitoral mencionada no texto, visava assegurar o poder político aos e às. Aí vamos lá. A gente vai olhar o texto agora, vamos identificar qual é a restrição eleitoral que. Está presente nele, para ver qual é o grupo que é excluído de alguma forma, para assim entender qual é o grupo que é beneficiado por essa exclusão. No texto, texto do José Murilo de Carvalho, um autor clássico aí da história da Primeira República, na obra clássica, Os Bestializados, outra obra importante dele é A Formação da Alma, é que fala também da questão do nacionalismo brasileiro. Mas vamos lá. O texto, então, diz o seguinte: sendo função social antes que direito, o voto era concedido àqueles a quem a sociedade julgava poder confiar sua presença. No Império, como na República, foram excluídos os pobres, seja pela renda, seja pela exigência de alfabetização. Os mendigos, as mulheres, os menores de idade, os praças de pré-soldado, pré os membros de ordens religiosas, padres, frades, todos estão excluídos. Então, no Império, eu tenho a exclusão pela renda, e na República, eu vou excluir pela exigência de alfabetização. Então, os pobres estão excluídos. E a quem interessava isso? Qual grupo social terá o poder político? Na Primeira República e dentro do Império? Aí não é muito difícil a gente identificar, porque sabemos que tanto no Segundo Reinado quanto na Primeira República, nós temos no Brasil uma oligarquia política. Oligarquia é o governo. De poucos. Quem são esses poucos? Tanto no segundo reinado como na primeira república, esses poucos são os latifundiários, são os proprietários de terras. Então, por isso que rapidamente você vai identificar aí nas alternativas. Qual é o grupo que tem o poder político? As oligarquias regionais. Os coronéis, os governadores e tal. A alternativa A fala de assalariado urbano, ele se enquadra dentro dessa categoria de pobre. Então, tá fora. Professor, por que não os empresários industriais? Meu príncipe e minha príncipa. No Império, nem indústria, mal tinha indústria, só aquele períodozinho ali do Visconde de Mauá. Na Primeira República, mesmo já tendo algumas indústrias, não era nem de perto a nossa principal atividade econômica. Além do mais, quando é que você ouviu falar de dono de indústria sendo presidente da República, governador, prefeito de uma cidade importante dentro desse período? Não tem. Não tem. Lógico que eu estou dizendo isso não é para você cair em armadilha, não. Você vai ter casos de prefeitos paulistas que eram donos de indústria, mas esses caras vieram das famílias cafeicultoras. Então, tá ali no mesmo bolo. Profissionais liberais não, porque são os professores, engenheiros, médicos e tal, nunca tiveram comando da República em suas mãos, e dos círculos militares. Aí viu uma armadilha. Se fosse só a Primeira República, esses círculos militares poderiam te seduzir para que você marcasse. Mas como é Império e República, que ele está pedindo a exclusão nos dois períodos, nós não vamos marcá-lo. Tá bom? Então, alternativa B, as oligarquias regionais. A segunda questão trata de conflito. Aí vamos ao comando. O comando diz assim: a referida revolta ocorrida na cidade do Rio de Janeiro, no início da República, caracterizou-se por ser uma. Olha só. Ele vai citar uma revolta. E quer que você. É, compreendo essa revolta, ou, nessa revolta, uma característica específica dela. Caracterizou-se por ser uma. Essa revolta acontece porque é fruto do que? Aí vamos lá. O texto diz assim: chamando o repórter de cidadão, em 1904, o um preto acapoeirado justificava a revolta. Era para não andarem dizendo que o povo é carneiro. De vez em quando é bom a negrada mostrar que sabe morrer como homem. Para ele, a vacinação em si não era importante. Embora não admitisse de modo algum deixar os homens da higiene meter o tal ferro, a agulha em suas virilhas. O mais importante era mostrar ao governo que ele não põe o pé no pescoço do povo. O final do texto é que nos dá a resposta correta. Quando ele diz: o mais importante era o que da revolta? Mostrar ao governo que ele não põe o pé no pescoço do povo. Meu príncipe, minha princesa, a revolta de 1904, que é a revolta da vacina. Ela tem na vacina, digamos, a reta final de uma sequência de insatisfações. É, o Estado brasileiro, liderado pelo presidente Rodrigues Alves, pelo prefeito Pereira Passos e pelo médico sanitarista, doutor Oswaldo Cruz, decidiram promover uma profunda reforma da cidade do Rio de Janeiro, até então capital do Brasil. Nesse processo de reforma, eles notoriamente fizeram a modernização excludente. Como assim? Porque ao derrubar os cortiços das áreas centrais e portuárias do Rio de Janeiro, construir ruas e avenidas novas, não apenas novas, mas com uma proposta urbanística sofisticada, que era o sistema de quadrilátero importado da Paris da Belle Époque, espelhada na reforma de Hausmann. Prefeito emblemático de Paris, responsável por igual reforma importante feita na França, mas na década de 1870, né? em Paris mais especificamente. E eles trazem isso para cá. Essas novas ruas e avenidas, com prédios, e Arte nouveau e Artecó na sua arquitetura, com iluminação pública nas calçadas, não admitia a presença da Arraia Miúda. Não, não aceitava a presença desses trabalhadores pobres para lá morarem ou lá permanecerem muito tempo. E aí esse povo vai sendo expulso de lá. Vai morar nos morros, o que não era comum até então. E aí, quando aparece, somando essa situação, o doutor Oswaldo Cruz dizendo: agora vamos vacinar vocês, ah, a galera vai para cima com tudo. Não aceito. Por isso, aí no texto. O indivíduo capoeirado, né? negro capoeirado, vai dizer: é, mostrar ao governo que ele não põe o pé no pescoço. Então, o que caracteriza essa revolta é o que está na alternativa D, a atitude de resistência dos populares. Era mostrar que o governo não podia fazer o que bem entendia com a população. É sabido que a população acabará vacinada. A partir dos da violência pelo Estado para segurar as pessoas e meter-lhes a agulha aos ferros, como eles diziam. Sabemos que houve uma grande campanha de desinformação a respeito da vacina por parte da oposição, dizendo que a vacina ia matar os pobres e que eles não deveriam se vacinar e etc. Mas acima de tudo, o povo se rebela é pelo conjunto da obra, é perder a moradia, é perder o trabalho. É ser vacinado à força. Tudo isso é que levou o povo a resistir. Porque é que as outras alternativas estão equivocadas? A alternativa A diz assim: agitação incentivada pelos médicos. Não era, né? Os médicos queriam vacinar a população. O C, estratégia elaborada pelos operários. A revolta não é só de operário, é de operário, é de comerciário, é de desempregado, é de criminoso, é de cidadão correto, diante da lei, é homem, é mulher, é menina, é idoso, é adulto, é todo mundo junto. D, tática de sobrevivência dos imigrantes. Os imigrantes estão dentro também da rebelião. É imigrante, é negra, é brasileira, é nordestina, é todo mundo junto. E é ação de insurgência dos comerciantes, não é um rebelião de apenas um grupo. Confirmando a alternativa correta é a B. Se encaminhando para o final desse nosso bate-papo, Quero chamar a sua atenção para esse mapa mental que eu preparei para vocês. Toda vida que se lembrar da, da política na Primeira República, e, repito, é algo que é comum é, na prova do Exame Nacional do Ensino Médio, você terá perguntas sobre a estrutura específica da política. E uma coisa que você não deve esquecer, e por isso as setas indo e vindo, a política da Primeira República ela é baseada de forma mais profunda naquilo que nós chamamos de clientelismo é a troca de favores nas diferentes esferas de poder e relações sociais. Ou seja, diferentes indivíduos de diferentes posições sociais trocarão favores de acordo com seus interesses. Ou necessidades. Na base dessa pirâmide de troca de favores, eu tenho o um eleitor trocando favores com o coronel. A única coisa que o eleitor tem a entregar é o voto. É o voto chamado de Cabresto, que é vendido ou é imposto, ou você vota pelo uso da força. Não há para o eleitor a opção de não votar em quem o coronel não mandou. Muitas vezes não há sequer a oposição de não receber o suborno, seja o dinheiro, um par de óculos, uma dentadura, uma visita ao médico, uma vaga na escola para o seu filho. Mas você vai receber algum favor, alguma quantia e vai votar em quem o coronel mandou, certo? E se não o fizer, será severamente punido. Como é que o coronel sabia em quem você votava? Aí entra a manipulação eleitoral. O voto era aberto. O. O que seria hoje o um mesário? Ele via em quem você estava votando. Na hora que você ia escrever na cédula eleitoral o nome do candidato ou dos candidatos, esse homem escolhido pelo líder político da região via se você estava corroborando para a permanência dele no poder ou tentando retirá-lo. E aí você era punido, era violência total contra você e sua família. Pois bem. O eleitor entrega o voto, o coronel dá pequenos bens, quantias e favores. O coronel, por sua vez, oferece ao governador o curral eleitoral. O que é o curral eleitoral? É a quantidade de votos que o coronel domina, controla. E o poder do coronel está vinculado a isto. Quanto mais votos um coronel controla, mais poderoso ele é. E a essa época, não imagine o cara controlando 200, 300 votos, não. Com um 100, 80, 70 votos. Já alguém muito importante no processo eleitoral. E aí, o coronel entrega o curral eleitoral ao governador e recebe deste verbas e cargos públicos. Aí era desvio, roubalheira, o nepotismo corria solto. O que é o nepotismo? Só para lembrar, é quando o ente público emprega, coloca em posições estratégicas é, pessoas da sua família. Não pode, hoje a lei né, não permite. A que o gestor público empregue parênteses de primeiro grau. Nós estamos falando de segundo grau também, mas não permite a que se empregue esse parênteses. Aí na primeira república corria solto. E o governador, por sua vez, negocia com o presidente. O presidente entrega ao governador verbas e cargos públicos que serão divididas entre o governador e os coronéis, que controlam os municípios. E o que é que o governador entrega ao presidente? Por isso que está o nome política dos governadores, fidelidade. A ideia da política dos governadores é do presidente Campos Sales, quarto presidente da República Brasileira, segundo presidente civil. É dele a ideia de fazer uma negociação direta entre presidente e governadores, dando às oligarquias estaduais ou regionais aquilo que elas desejavam, desde que elas garantissem a eleição de deputados federais e senadores que apoiassem o presidente. Aí estava a troca de favores. Jamais os interesses populares seriam levados em consideração. Jamais a necessidade do povo seria debatida entre eles, porque o que interessava era manter as mãos sobre a máquina pública e assim tirar benefício para si. E finalizando, imaginemos que por um milagre absoluto alguém fosse eleito e conseguisse votos para o Senado brasileiro. Fugindo e escapando de todas essas perseguições. Provavelmente ele não iria assumir o cargo por causa desse órgão aqui embaixo, a Comissão Verificadora, que era um órgão do Poder Legislativo Federal. Esse órgão, meu amigo e minha amiga, ele validava ou invalidava os votos. Se aparecesse um senador, um deputado federal ou um governador de um estado importante. Que fosse fora dos esquemas e esse indivíduo é, fosse uma ameaça ao poder deles, a comissão verificadora fazia o quê? Anulava os seus votos. A época isso se chamava de degola eleitoral. Tal era o controle, digamos, praticamente absoluto absoluto da estrutura política sobre o processo eleitoral. Beleza? Espero ter contribuído aí de fato e valendo para o seu processo de estudo e preparação para a prova do Exame Nacional do Ensino Médio. Reforça aqui o que disse no início da nossa live. Por favor, olhe lá na página do Enem Action. Você vai ter mais material legal, mais aulas, mapas mentais, não só de história, de todas as disciplinas. E isso vai ser muito importante. Na conclusão dessa tua caminhada junto à aprovação, OK? Um abraço em todos e em todas, até o nosso próximo encontro. Beijão, tchau.